a razão lá embaixo, entre o número de assentos já vendidos e o total de assentos. Ó, questão de razão. Essa, na minha opinião, foi a mais fácil do Enem. Por quê? Porque isso a gente fala muito, velho. Então, ele quer a razão entre o número dos já vendidos e o total de assentos. Galera, se tu já tá ligado que vendido é o que tá em preto, tu já mata a questão, né? Lembra, a razão é uma coisa sobre a outra. Ele quer a razão dos vendidos sobre o total. Ah, mas Renato, eu não tenho essa confiança de ir direto. Então, tu tá precisando vir estudar com o método MPP, porque a gente te dá essa confiança, a gente mostra que funciona, tá? Isso funciona só toda vez, ou seja, sempre ou só toda vez? Só toda vez. Se você quiser voltar no texto, você até pode. Uma empresa de ônibus utiliza um sistema de vendas de passagens que fornece a imagem de todos os assentos diferenciados, diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura, né? Por uma cor mais escura, ele botou aqui, dos assentos ainda disponíveis. A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara-o com o número total de assentos do ônibus. Pronto. Então, os mais vendidos são aqueles que estão da cor escura. O total já dá para ver pela numeração ali. O total são 42. Beleza, pura? Total 42, porque tem o 42 ali numerado. Agora eu tenho que ver os mais escuros. Os mais escuros são quais, galera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, são 16 mais escuros. Devemos simplificar de vez em quando, de vez em sempre. Olha para a resposta. Porque essa questão foi tão legal que ele nem simplificou. Ó, a letra A aqui, 16, 42. Marco V da vitória, zero trauma, né?